Salve, salve galera, trazendo para vocês mais um desafio. Peixes apanhados com isca artificial. Eu tô aqui no lago Ogurkirum. Tô pescando salmão que dá carne de peixe suculenta. Já aproveitando para deixar para algum desafio. Tem aí preparar carne de peixe suculenta. O salmão é. E a truta são os dois que dão a carne suculenta. Estão acima aqui da estação Emerald. A pesca desse jogo é muito perfeita demais. Parece quase com um outro game. Tá aí, desafio concluído, fácil, rápido. Eu aconselho você destrinchar esses peixes, não deixar na bolsa. Não sei se acontece o mesmo bug com vocês, mas é comigo que o seu Willy acontece. Depois não conseguir destrinchar o peixe. É só você ir na bolsa aqui e destrinchar ele, guarda só a carne. Tem o número máximo. Vale.